Neste ano, olha só, de janeiro até o final de setembro, dia 30, ontem, quando fecharam o balanço aí desses 9 meses, foram só, olha só, cerca de 16 toneladas só de maconha apreendidas pelos policiais do COD aí em diversas operações. O tenente Wellington vai dar mais detalhes para a gente. São 285 veículos furtados ou roubados que foram recuperados pelo Comando de Operações de Divisas e 16 toneladas, mais de 16 toneladas de maconha apreendidas também nessas operações. Só de maconha, tenente, 16 toneladas até aqui durante o ano. Exatamente. É pasta base de cocaína, e a cocaína propriamente dita pura, gira em torno de 2 toneladas também, de janeiro a setembro. Esses resultados apresentados aí pelo Comando de Operações de Divisas pela Polícia Militar do Estado de Goiás. Tenente Wellington, geralmente a atenção especial do COD, claro, em todas as fronteiras do Estado, mas para a questão, por exemplo, da maconha, geralmente isso vem por rotas e entra dentro do Estado por onde? A incidência criminal do transporte, do tráfico da maconha, vem pela região sudoeste do Estado de Goiás, ali divisa de Goiás com o Mato Grosso do Sul. Essas são as rotas. E às vezes adentra o estado, chega à capital, e por outras vezes eles desviam pelo Mato Grosso ou por Minas Gerais, né? Agora, a pasta base e a cocaína já vem da região, com a divisa de Goiás com o Mato Grosso, né? O Mato Grosso faz fronteira com a Bolívia. Então, a cocaína vem dessa região.